que repercute agora o anúncio do Plano Safra. É o presidente da SEBRA, Associação das Empresas Cerealistas do Brasil, ao vivo aqui no estúdio, Jerônimo Gergen. Muito obrigado. Plano fresquinho anunciado aí. Qual a sua visão? Na verdade, o governo destinou para o setor que você representa 6,6 bilhões de reais. São suficientes? Bem, Valterno, primeiro que eu considero necessário frisarmos que o evento que aconteceu no Palácio é um evento simbólico e eu espero que seja o simbolismo de uma retomada de diálogo que traga uma boa construção ao setor. Ali nós tivemos os atores do agronegócio com o governo, até então, em atrito com o nosso setor. E aí é importante frisarmos o empenho e o esforço feito pela Frente Parlamentar Agropecuária e pelo ministro Carlos Fávaro como interlocutor, né, para que nós pudéssemos avançar nesse ponto. Nós temos aí uma dificuldade em termos de cerealistas com relação ao Plano Safra, que é a impossibilidade legal, a lei nos impede, de que possamos acessar esses recursos para armazenagem. Este é o grande entrave que nós percebemos, né? E também ainda não temos clareza com relação ao Sul, onde a Sergs é uma das maiores entidades do nosso quadro associativo, que temos 2 anos de seca e que precisam ter recursos equalizados para uma renegociação deste passivo que é gerado, preparando a próxima safra. Então, esta é a nossa análise bastante, vamos dizer, que não podemos concordar que esteja adequada, mas sabemos que é uma mudança, é uma construção que precisa ser feita e os números crescem de acordo com o que tem crescido a demanda, né? Muito embora a maior parte dos recursos sejam recursos livres, portanto, nem tudo do que foi anunciado é um recurso que estimulará o produtor e aquilo que estimula, por óbvio, é caro de qualquer forma pelo perfil da nossa atividade, que é a céu aberto. Mas o esforço vale numa hora dessa, há um simbolismo nisso e eu espero que isso traga daqui para frente uma condição de avançarmos e melhorarmos os gargalos que nós temos. Os cerealistas precisam ter uma mudança de lei, o projeto tramita lá na Câmara, inclusive de minha autoria quando ainda deputado, né, para que a gente possa ter acesso à armazenagem. E esse tema da armazenagem é uma questão de Estado, não é uma questão de governo A ou B, porque é estratégico para um país que tem no agro o seu principal setor. Olha só, Jerônimo, nós estamos indo, de acordo com a Conab, para uma safra recorde esse ano de 315, 316 milhões de toneladas de grãos. Vai vir agora a colheita do milho safrinha também, com milhões de toneladas de grãos. A gente tem visto no Brasil, algumas situações como no Mato Grosso, os produtores guardando soja, não tem onde guardar, no asfalto. Você representa um setor das cerealistas que são milhões de toneladas de grãos que antes de, além do consumo interno, precisam ser exportadas. Então, a gente percebe esse gargalo que é a infraestrutura, a questão da construção desses armazéns. Eu sei que vocês ainda estão analisando os números, mas esses 6,6 bilhões dão para fazer o quê, vamos dizer assim? Bom, primeiro que é uma questão de estratégia, como falei, porque quando você joga produtos no mercado, isso mexe no próprio mercado. Então, acaba não dando para fazer planejamento. Nós não teremos acesso a esse recurso com os juros do Plano Safra. A Cerealistas é impedida por lei e eu temo apenas que aqueles que têm a condição legal, pelo limitador de acesso, também não consigam expandir a armazenagem. Eu acho que esse é o ponto que fica como dúvida e como um recado aqui de que precisamos avançar como estratégia de país. Ponto importante que eu considero é o estímulo ao bioinsumo, à utilização de práticas sustentáveis, porque a gente começa a perceber que é uma demanda de mercado e quanto mais a política pública, com recursos públicos induzir para que a boa prática seja uma rotina, melhor é para o Brasil. Esse é um ponto importante que precisa ser frisado aqui positivamente. Pois é, a minha produção informa aqui alguns dados que eu vou ler para você, para poder você fazer análise. O programa para construção e ampliação de armazéns teve um aumento no volume de recursos de 81%. Para construção de armazéns com capacidade de até 6 mil toneladas e 61% para armazéns de maior capacidade. Com esse aumento, seria possível aumentar a capacidade instalada de armazenagem? Essa é uma pergunta. Ampliar. Essa, né? Resposta. Mas para os cerealistas, isto não tem acesso. E para onde vai esse dinheiro? Esse eu espero que vá para as cooperativas, para o produtor pessoa física, que a lei permite,
mas que não tenha limitador. Acho que é o final de tudo isso, e não é deste governo, né? Nós temos uma realidade que é esse dinheiro chegar ao produtor, àquele que precisa dele. Com custo alto, é verdade, nós temos um cenário terrível de juros no Brasil. Não adianta bater no Banco Central, no meu ponto de vista, temos que focar no ajuste fiscal e a responsabilidade fiscal, que o juro vai naturalmente baixar, mas nós deixamos apenas este registro, estamos conversando com o ministro Fávaro, com o Ministério, né? Temos a lei, o projeto de lei tramitando, nós precisamos mudar a lei. O empresário cerealista não tem nenhum estímulo, por impedimento legal, de acessar recursos para melhorar a sua infraestrutura de armazenagem. Guilherme, você é presidente de uma entidade, mas com larga experiência no parlamento, foi deputado lá da Frente Parlamentar da Agropecuária. Amanhã vai ser anunciada a segunda etapa do Plano Safra voltada para a agricultura familiar. O governo tem falado muito de arroz, de feijão, que é preciso voltar a plantar arroz, feijão. A gente tem uma estimativa de 10 milhões de toneladas para a safra de arroz, 3 milhões para a safra de feijão. Mas o feijão, a gente deu também a notícia ontem aqui, queda de 27% no preço ao longo desse ano. O que está acontecendo? Ou não temos feijão e arroz, ou o brasileiro está mudando o hábito de consumo, porque tem mais oferta que procura e o preço está caindo. Não, são duas questões. Uma que há uma mudança do hábito alimentar, mas isso não justifica que o Brasil, e aí não é deste governo, é o Brasil, ao longo do tempo não se planeje. Porque se nós tivéssemos um planejamento estratégico que desse a condição de acompanharmos a demanda, tanto interna quanto externa, nós temos a condição de produzirmos e atendermos essas demandas. O fato é que uma hora determinado setor abandona ou diminui a sua atividade por falta de renda, migra para outra, tem gastos, tem custos, perde rentabilidade e logo ali na frente volta a ser estimulado. Eu penso que este é o grande erro do Brasil. Temos que começar a pensar no médio e longo prazo. Plano Safra de ano em ano, por exemplo, foi uma luta que a gente sempre teve lá no Congresso para mudar, para o produtor ter um pouco mais de previsibilidade, não conseguimos até hoje. O que falta para o Brasil é montar a sua estratégia, já que vivemos desse setor essencialmente, né, e a partir dele outros se alavancam, nós precisamos pensar nisso como nosso principal negócio, coisa que ainda não fazemos, e aí ficamos nesses riscos e nessas perdas que temos por falta de planejamento. Jerônimo Guerra, presidente da Associação das Empresas Brasileiras, Cerealistas, das Cerealistas Brasileiras, muito obrigado. Algo mais a completar? Olha, é um prazer muito grande estar aqui, quero cumprimentar pelos 3 anos, né? E aí a gente acompanhou o surgimento desse belíssimo trabalho e parabéns aqui a toda a equipe, a toda a direção, e é um orgulho de fazer parte de alguma forma do dia a dia desse canal e desse programa.